Olha, mais de 20 dias sem notícia, viu? Essa é a realidade dos familiares do casal que desapareceu em São José dos Pinhais. A polícia não descarta nenhuma hipótese, mas já trabalha na linha de que não se trata mais de um desaparecimento e sim de um crime. Liliana Vargas de Lima e Felipe Augusto Coelho de Azevedo estão desaparecidos há mais de 2 semanas. Eles moravam nesse condomínio em São José dos Pinhais, na região metropolitana de Curitiba, quando saíram de casa na noite do dia 15 de julho e não foram mais vistos. A filha da Liliana, de 15 anos, foi quem relatou o desaparecimento para a avó. Ela disse que o casal saiu para ir na farmácia e não voltou mais. De noite, a sala do meu irmão estavam acabando, daí eu falei para ela que precisava comprar mais. E daí ela tava sentindo dor de cabeça, essas coisas, e ela falou que ia na farmácia aproveitar para comprar remédio para ela também. E daí eles saíram e daí eu não vi mais eles. Daí no outro dia eu comecei a ficar preocupada, daí eu fui para minha avó. E durante todo aquele dia, o Felipe e a Liliana saíram e voltaram várias vezes do apartamento onde moravam nesse condomínio aqui em São José dos Pinhais. E aí, por volta das 9 horas da noite, eles saíram, avisando a filha mais velha que logo voltariam, que iriam até a farmácia. Só que foi no meio desse caminho que eles podem ter encontrado alguém e desapareceram. Essas imagens que a nossa equipe conseguiu mostram que o casal ficou quase a manhã toda em casa. A primeira vez que saíram foi perto do meio-dia. Algumas horas depois, eles retornam, mas não ficam muito tempo. O Felipe sai do carro e vai até o apartamento, enquanto a Liliana continua dentro do veículo, esperando por ele. Depois, eles saem e retornam já no período da noite. Após as 21 horas, eles saem novamente, dessa vez para não mais voltar. Vários elementos nos indicam, até mesmo o tempo indica, que possa ter ocorrido um crime ou um feminicídio ou um homicídio. Isso porque a Liliane, a mulher, ela tinha de favor do Felipe uma medida protetiva de urgência que ainda estava em vigor. Era um casal conturbado que estavam reatando há pouco tempo. Pode ter acontecido um feminicídio, como pode ter acontecido um homicídio. Face aos indícios que nós temos de envolvimento da Liane com o tráfico de drogas em período anterior. A Polícia Civil já sabe que o casal nunca chegou a ir até a farmácia, que fica na região. E o carro foi incendiado horas depois do desaparecimento, a quase 50 quilômetros de distância. E várias informações chegaram à Polícia Civil sobre o desaparecimento do casal. E uma delas se confirmou. Esse aqui é o carro que a Liliana e o Felipe estavam no dia em que desapareceram. O desaparecimento deles foi no dia 15 de julho. E este carro aqui foi incendiado na madrugada do dia 16. A Liliana já teve passagem pela polícia pelo tráfico de drogas há alguns anos. Mas o Felipe não tinha nenhum registro de envolvimento em crimes, o que chama ainda mais atenção da polícia. Vamos agora ouvir novamente a família para ver se temos algum fato novo, se chegou alguma informação nova. Mas com os elementos que nós temos, não podemos abordar outra hipótese que não seja crime. A mãe da Liliana diz que já procurou a filha até em algumas valas na região. E o desespero de não ter notícias da filha é grande. Eu, como mãe, não durmo mais, não como, estou ficando doente. Eu peço encarecidamente, se alguém sabe uma informação, que me ajude, porque eu quero encontrar a minha filha. Ela deixou um bebê de 1 aninho e a minha filha, a neta. E eu quero saber da minha Liliane, onde ela está. É realmente desesperador, né, conviver com esta ausência sem saber o que realmente aconteceu. Doutora Márcia Marcondes, boa tarde para a senhora mais uma vez aqui no nosso novo Balanço Geral. Doutora Márcia, mais de 20 dias já se passaram desta situação aí, doutora. É, como bem disse o doutor Fábio, a gente não pensa mais numa hipótese que não seja criminal, porque desaparecimento em si não é criminal. Então, se pensa, não se descarta a hipótese de feminicídio porque é uma mulher que possivelmente possa estar morta, porque nós não a vemos mais, ou de um homicídio contra ele, enquanto nós não tivermos novos dados. Mas lembrando aquele apelo que já fizemos na nossa fala anterior,
Não existe fato que as pessoas não conheçam. Faça, sim, a denúncia a respeito dele de forma anônima, não, sem comprometimento. Porque para a família não tem coisa pior do que não ter um término. Né? Então, até em solidariedade a essa família que deve estar sofrendo muito. Doutora, e lembrando, né, o telefone para a pessoa fazer denúncia, ela não precisa se identificar, o telefone é 181, é isso, doutora? Através do 181. Ou através, diretamente com a delegacia, que também eles não precisam da identificação, porque a polícia precisa de informação. Não precisamos declinar fontes, né? Desde que nos leve a verdade. Tá certo. A gente continua acompanhando esse caso também aqui no nosso Balanço Geral.